No primeiro quadrimestre de 2011, as exportações geraram receitas de recorde de 71 bilhões de dólares, avançando em cerca de 31% sob igual período do ano passado. As importações também cresceram aproximadamente 27% ante o acumulado nos meses de janeiro a março de 2010, atingindo cerca de 66 bilhões. Os produtos manufaturados, na mesma compara comparação temporal, geraram quase 16% a mais de receita, quanto a crescimentos robustos dos básicos, de ordem de 47%, e de 32 para os semi-manufaturados. Senhor presidente, apesar da defasagem de câmbio estimada pelo mercado em pelo menos 20%, especialmente apesar da carga tributária que está sujeito o parque produtivo industrial do país, esses números revelam uma notável e para muito surpreendente dinâmica do setor exportador. Alguns analistas, entretanto, e eu me incluo entre eles, demonstram certa preocupação com o ganho de peso das receitas com a exportação de produtos básicos em relação a manufaturados, vinculando esse fato ao estabelecimento de um processo de perda de competitividade industrial do Brasil no mercado externo. O certo é que as receitas de exportações estão historicamente robustas graças à aquecida demanda mundial por commodities, principalmente da Ásia e, em particular, da China, o que eleva o resultado tanto pelo lado da quantidade quanto é pelo preço. E o Brasil se aproveita dessa circunstância. Considerando que é líder mundial em competitividade, exatamente na produção de itens, que tem liderado as altas da demanda e o preço no mercado internacional, ou seja, minerais ferrosos e, e produtos agrícolas. Ser grande exportador de produtos primários é vocação do país e é do interesse dos países continuar ampliando seus mercados no exterior. Duas questões, entretanto, merecem atenção. A primeira concerne a transitoriedade ou não dos níveis de demanda e preço de produtos primários. Se houver acaso apenas redução de receita de exportação de primários, reconduzindo a relação de peso entre estes e os manufaturados para níveis antes do ciclo de crescimento econômico global, seria concluir pelo ganho da competitividade, seria concluir pelo ganho da competitividade brasileira? Seguramente não. E isso leva à segunda questão atinente às condições gerais de competitividade da indústria nacional e por conseguinte, às suas potencialidades em um hipotético contexto de custo mais baixo e a carga tributária menos honorada. Certamente o superávit comercial seria bem mais rigoroso. Haveria, portanto, mais empregos, mais renda e mais prosperidade para os brasileiros. Portanto, senhor presidente, nas condições da balança comercial, as condições da balança comercial são de estabilidade em termos de suas principais tendências. Ainda que se trate de uma situação vantajosa para o país, é prudente que se realizem esforços para fortalecer a competitividade do parque industrial brasileiro, particularmente, particularmente da indústria intensiva de mão de obra, por meio de iniciativas que visem a redução do custo-brasil, em especial aquelas de natureza.